Fala guerreiro e guerreira, estamos aqui de volta, tá? Parte 2 do nosso aulão de premonição para a prova da ESA, tá bom? Aulão de língua portuguesa. Então hoje vamos falar de pronome, tá? Mais especificamente de colocação pronominal. Na minha opinião, depois de verbo e substantivo, a terceira classe gramatical mais importante seriam necessariamente os pronomes, tá? E um assunto que costuma historicamente cair na escola de sargento das armas, né, na prova da ESA, é questão da colocação pronominal, tá bom? Então, você provavelmente já ouviu falar, se não ouviu, vai ouvir agora, tá? Quando você pensar em colocação pronominal, você tem que pensar em próclise, mesóclise e ênclise. Voltando, próclise, mesóclise e ênclise. Num primeiro momento parece ser assustador, o nome é estranho, porém é bem tranquilo para você conseguir memorizar, tá? Então o que seria a próclise? A próclise é a colocação do pronome antes do verbo. A mesóclise, o nome já diz, mesóclise, meio, né? É a colocação do pronome no meio do verbo. E ênclise é a colocação do pronome depois do verbo. Mas é de qualquer pronome? Não, tá? Esses pronomes são os pronomes oblíquos átonos. Inclusive, até coloquei aqui, ó. Quais são os pronomes oblíquos átonos? Me, te, se, o, os, a, as, leles, nos, vós, você. Esses pronomes, quando aparece antes do verbo, qual vai ser o nome? Próclise. E no meio do verbo? Mesóclise. E depois do verbo? Ênclise. Mas eu posso sair colocando o pronome no meio, antes do verbo, depois do verbo, sem respeitar nenhuma regra? Não. Então eu vou explicar para você aqui quais são essas regras, tá? Eu tentei criar um mnemônico aqui para você conseguir lembrar na hora da prova, né? Qual era esse mnemônico aqui, ó? Que coisa, né? Pirde. Que coisa, né? Pirde. O que seria cada pedacinho? Então, sempre quando você tem o que relativo, conjunção subordinada, advérbio, palavra negativa, palavra interrogativa, pronome indefinido, pronome relativo ou pronome demonstrativo, esses pronomes irão atrair o pronome oblíquo átono para si. Como assim? Vou dar um exemplo aqui, ó. Não se esqueça disso. Esse C aqui é um pronome oblíquo átono. Por que ele está aparecendo aqui e não depois do verbo? Porque o não, sendo uma palavra negativa, né, que está na regra de próclise, ele atrai o pronome oblíquo átono para si. Beleza? Deixa eu colocar outro exemplo aqui, ó. Isso se chama amor. Como o isso é um pronome demonstrativo, entra aqui, ó, né? Porque esse pirde aqui é pronome indefinido, relativo e demonstrativo. Isso se chama amor. Esse isso é um pronome demonstrativo, atraiu esse carinha que é um pronome oblíquo átono, ele aqui, ó, para si. Então a próclise é a colocação do pronome oblíquo átono antes do verbo e você precisa respeitar essas regras. E essas classes aqui, ó, o que relativo, a conjunção subordinativa, os advérbios, as palavras negativas, as orações interrogativas, pronomes indefinidos, relativos e demonstrativos irão atrair esses pronomes oblíquos átonos, ou seja, esses aqui, para si. Show de bola? A mesóclise é a mais fácil, porque você tem que pensar em dois tempos apenas, tá? Você só vai usar a mesóclise em dois tempos. Futuro do presente. Vou colocar aqui o verbo amar, né? Futuro do presente. Qual o futuro do presente? Do verbo amar, da primeira pessoa. Eu amarei, não é isso? Então, você vai poder usar o ter aqui dentro, amar-te-ei. Ok? Amar-te-ei.
Outro tempo que você vai necessariamente poder usar aqui é o futuro do pretérito. Aqui, ó, futuro do pretérito. Lembra futuro do pretérito? É aquela terminação ria. Você vai colocar aqui, ó. Amar. Então, esses são os dois casos que você vai usar mesóclise. Simples assim, é o mais fácil, né? Assim, no meio, numa linguagem, num bate-papo, poucas pessoas usam mesóclise. Mas você pode ver que as regras são bem fáceis, tá? Outro ponto aqui seria a ênclise, né? Que é a colocação pronominal após o verbo. Quais são as regras? Nos períodos indicados com verbos, exceto o tempo no futuro. Então, aqui, ó. Desculpa, tá? Nos períodos iniciados com verbos, exceto o tempo no futuro. Então, aqui, ó, diga-me a verdade. Você está usando ênclise. Você não pode falar me diga a verdade. Inclusive, é um caso que eu coloquei aqui, ó, IPC, importante pra caramba. Não se inicia uma frase com pronome obliquátono. Então, se eu falo assim, ou você fala te amo, está errado, tá? Se você fala isso para alguém, está errado. Você não ama essa pessoa, porque você não pode começar uma frase com pronome oblíquo átono. Aqui, ó, outra. Oração reduzida de infinitivo ou gerúndio. Ó, espero contar-lhe isso hoje. Então, como tem uma oração aqui reduzida de infinitivo, você pode usar a ênclise. Com gerúndio também. É, sendo que quando aparece um em, né, em se mais gerúndio, você não pode usar a ênclise. Você precisa usar a próclise, né? Imperativo afirmativo. Avise-o sobre a prova. Ajude-me. Você tem que começar, você tem que usar a ênclise, tá? Imperativo afirmativo. Você não pode falar me ajude, me avise. Está errado. Outra regrinha que eu acabei de lembrar aqui de próclise, quando você tem a expressão em se mais gerúndio, você vai usar próclise e não ênclise, tá? Então você fala assim, ó, em se tratando de inglês, eu não gosto, por exemplo. Enfim, geralmente é em se mais gerúndio. Quando você tem essa expressão em se mais gerúndio, você trabalha a próclise e não a ênclise. Beleza? Isso aqui foi um resumão de colocação pronominal e vejo você no próximo assunto. Daremos continuidade aqui ao nosso aulão de premonição para a prova da ESA. Espero que esse aulão aqui te ajude muito no dia 4 agora, 4 de outubro, domingo. Pegue essas regras aqui e leve para o coração, assista com calma, se preciso assista novamente, porque vai fazer toda a diferença para você e você vai lembrar desses pontos que eu estou colocando aqui para vocês, tá? Vou falar agora de relações morfossintáticas, tá? É um assunto muito importante, na minha opinião, é mais importante, é a estrutura, a grande estrutura dentro de língua portuguesa, ok? Vamos lá. Então, aqui, ó, relações morfossintáticas. Faltou aqui, ó, relações morfossintáticas. Quando você pensar em morfo, você tem que lembrar de classes gramaticais. Quando você pensar em sintáticas, você tem que se lembrar de funções sintáticas. Dentro de língua portuguesa, há 10 classes gramaticais e há 10 funções sintáticas, tá? Quais são essas 10 classes gramaticais? Rayane, tá alto? Quais são essas 10 classes gramaticais? Eu vou colocar aqui, vamos começar pelo... Eu vou colocar aqui o mnemônico, melhor, e eu vou explicando cada um. Deixa eu começar aqui, ó. Pavas, N, cap. Pavas, N, cap,
pacas, pavão. Então, são 10 classes gramaticais e são 10 funções sintáticas, tá? Só para você ter uma ideia, quando eu tenho aqui uma oração normal, né? Deixa eu colocar aqui, eu gosto de açaí. Gramaticalmente, esse carinha aqui, ó, vai ser um pronome. Gramaticalmente, esse indivíduo aqui vai ser um verbo. Gramaticalmente, esse de vai ser uma preposição. Gramaticalmente, esse açaí aqui vai ser um substantivo. Então, quando você for fazer uma análise morfossintática, você vai dizer quais são as classes gramaticais de cada palavra e quais são as funções de cada palavra dentro de uma oração. É assim, tá? Agora eu vou fazer a parte de função sintática, tá? Cadê o sujeito? O sujeito está aqui. Isso aqui tudo é o predicado, beleza? Predicado, tanto o sujeito que sobrou é predicado. Dentro do predicado tem um verbo. Que tipo de verbo é esse cara aqui? Quem precisa de alguma coisa. É um verbo transitivo indireto, porque exige preposição. Inclusive, esse de açaí, que é o complemento verbal, é o nosso objeto indireto. É assim que você faz uma análise morfossintática. Beleza? Por isso que é importante saber quais são as 10 classes gramaticais e dominá-las muito bem, principalmente verbo, substantivo e pronome. E é muito importante saber essas 10 funções e eu vou falar para você quais são as funções mais importantes que pode cair na sua prova no domingo, tá? Mas antes, vamos relembrar aqui as classes gramaticais. Esse P aqui, pronome. Esse A aqui, artigo. Verbo. Adjetivo. Substantivo. Numeral. Esse C, conjunção. A, advérbio. P, preposição. E I, interjeição. Inclusive, essas 4 classes aqui são as classes 2 invariáveis. Beleza? Show de bola. Aqui dentro de função sintática, você vai ter aqui predicado. Esse A, adjunto. C, complemento nominal. Esse outro A aqui, aposto. Esse S, sujeito. Esse P, predicativo. Esse A, esse aqui é adjunto adnominal, tá? Adnominal. Esse aqui é adjunto adverbial. Esse V, vocativo, já foi? Não, vocativo. E esse A aqui, aposto. E esse O é o nosso complemento verbal, também chamado de objeto. Então, são 10 classes gramaticais e são 10 funções sintáticas e você precisa dominar muito bem todas, principalmente dentro de classes gramaticais. Verbo, substantivo e pronome. E dentro de funções sintáticas, predicado, complemento nominal, sujeito, adjunto adnominal, objeto, são os principais, tá? Vou apagar aqui e vou começar a falar das funções sintáticas, tá? Vou falar aqui das diferenças e o que a prova da ESA cobra indiretamente de funções sintáticas, tá? A prova da ESA, ela costuma tentar te confundir, né? E muitas das vezes consegue, mas a ideia aqui é fazer com que você não fique confuso. Beleza? Como assim? Vou explicar. Dentro de funções sintáticas, a prova, ela, olha só, vou repetir. Dentro de função sintática, no domingo agora, a prova vai tentar te confundir. Ela sabe que você tem as suas confusões mentais e ela trabalha em cima das suas confusões mentais. Como assim? Ela vai tentar te confundir. Ela quer que você confunda complemento nominal
Vou até colocar aqui, ó, complemento nominal versus adjunto adnominal. Adnominal. Deixa eu botar um A aqui grande que eu vou fazer uma brincadeira aqui. Complemento nominal, adjunto adnominal. E a prova tentar te confundir também. Aqui, ó. Adjunto adnominal. E predicativo. Beleza? Então ela vai tentar te confundir aqui e aqui. E a minha ideia é acabar com isso. Vamos lá. Quando você pensar em complemento nominal, você vai, esse P aqui vai te lembrar que ele é um termo passivo, ou seja, um alvo. Ele sofre ação. O adjunto adnominal, além dele ser ativo, ele pode indicar posse. Ou ele pode ser trocado por um adjetivo, tá bom? Vou colocar aqui alguns exemplos para a gente trabalhar. Aqui, ó. O amor de Deus é infinito. Infinito. O amor a Deus é infinito. A construção da ponte foi rápida. A construção do engenheiro foi rápida. Eu vou sublinhar aqui os termos preposicionados, né? Uma coisa que eu não falei é que o complemento nominal ele sempre vai ser preposicionado. Sempre, tá? A não ser quando apareça em formato de pronome obliquato, mas ele sempre vai aparecer preposicionado. O adjunto adnominal, ele pode aparecer preposicionado ou não. Quando ele é confundido com complemento nominal, ele aparece preposicionado. Quando ele é confundido com predicativo, ele aparece sem preposição. Beleza? Então, deixa eu sublinhar aqui os termos preposicionados, ó, de Deus, a Deus, da ponte, do engenheiro. Aqui nesse caso, o amor de Deus é infinito, você pensa assim, Deus está amando ou sendo amado? Pensa aí. Se o amor é dele, ele está praticando ação, não é isso? Então, de Deus, nesse caso aqui, é adjunto adnominal. Deus pratica ação e o amor é dele, é posse, beleza? Agora aqui embaixo, o amor a Deus é infinito, aqui Deus está sendo amado. Então, ele sofre ação. Nesse caso, ele é complemento nominal. Essa é a diferença, tá? Lembra assim, ó, complemento tem um P passivo, sofre ação. Ok? Aqui, ó, a construção da ponte foi rápida. Ponte construiu ou foi construída aqui? Foi construída. Então, sofreu ação. Se sofreu, é passivo, complemento nominal. A construção do engenheiro foi rápida. Nesse caso, o engenheiro construiu, praticou ação, agiu, foi ativo. Se foi ativo, adjunto adnominal. Simples assim. A prova da ESA, ela não pergunta assim, qual é o termo que é complemento, qual é o termo que é adjunto? Ele não pergunta assim. Ele vai querer dizer o seguinte, em qual opção abaixo o termo sublinhado está sofrendo ação, ou está sendo paciente, ou é alvo, tá bom? Ou indica posse. É assim que ele pergunta indiretamente. Agora vamos diferenciar adjunto adnominal de predicativo? Aqui, ó. João tem um cachorro magro. Deixa eu ver outro exemplo aqui. O aluno saiu da sala triste. O aluno triste
saiu da sala. Olha que legal. Deixa eu sublinhar isso aqui, ó. Magro, triste e triste. A diferença básica entre adjunto adnominal e predicativo é que o adjunto ele vai ser uma característica fixa, tá? Fixa. E o predicativo será uma característica circunstancial, circunstancial, ou seja, só naquele momento. Vamos lá, João tem um cachorro magro. Aqui eu entendo que o João, que esse cachorro é magro sempre, tá? É uma característica fixa dele. Então, nesse caso aqui, eu tenho um adjunto adnominal. Agora, aqui embaixo, o aluno saiu da sala triste, eu entendo que esse aluno não é triste sempre, tá? Esse aluno aqui não é triste sempre. Naquele momento que ele saiu da sala triste. Então, aqui, eu vou ter um predicativo do sujeito, beleza? Desse carinha aqui, ó, predicativo do sujeito. O aluno triste saiu da sala. Opa, aqui eu entendo que o aluno é triste sempre. Então, aqui vai ser adjunto adnominal. Então, essa é a diferença entre adjunto adnominal e predicativo. Adjunto é uma característica fixa e predicativo é uma característica circunstancial. Beleza? Vejo você no próximo assunto. Vamos lá, outro assunto que eu iria pular, mas eu achei importante dentro de verbo, seria sobre transitividade verbal, tá bom? Eu iria pular porque eu pensei assim, é um assunto mais ou menos básico, mas é bom reforçar o básico para você chegar à prova com mais segurança, tá bom? Então aqui, ó, transitividade verbal. Transitividade verbal. Aqui, ó. Transitividade verbal. Então eu vou ter aqui, ó, dentro de transitividade verbal, deixa eu fazer outra aqui. Eu vou ter o VTD, terei também o VTI, terei o VI, terei o VL e terei o VTDI. VTDI. Ok? Então, aqui, ó, divido, aqui, beleza. O VTD vai ser o verbo transitivo direto. Vou dar um exemplo aqui, ó. Joana comeu feijão. Joana comeu feijão. Nesse caso aqui, dá para ler certinho, hein? Dá para ler? Deixa eu botar um pouquinho para cá. Joana comeu feijão. Deixa eu botar o feijão para cá. Nesse caso, esse verbo aqui, o verbo comer, é um verbo transitivo direto, tá? Porque ele exige um complemento verbal, que é feijão, e esse complemento verbal não tem preposição. Tá? Então, é o objeto direto. Porque se tivesse preposição, seria um objeto indireto. Douglas, quais são as preposições? A, ante, até, após, com, contra, de, desde, em, entre, para, perante, por, sem, sobre, trás, são as preposições essenciais. Tá? Verbo transitivo direto, eu vou ter aqui um objeto direto. Beleza. Verbo transitivo indireto. Joana, vamos continuar com a Joana aqui. Joana gosta de feijão. Gosta de feijão. Então, nesse caso, o verbo gostar é um verbo transitivo indireto. Por quê? Porque ele existe um complemento verbal, e esse complemento verbal, que eu dou o nome de objeto indireto, possui preposição. Show? Verbo intransitivo é um verbo completo por si só. Então, se eu falar assim, ó, Joana morreu, comeu feijão e morreu, né? Tá envenenado esse feijão. Aqui, ó, Joana morreu. Esse verbo aqui, o verbo morrer, é um verbo intransitivo. Ok?
porque ele é completo por si só. Mas tome muito cuidado, porque os verbos, alguns verbos intransitivos, eles podem aparecer com adjuntos adverbiais. E você não pode confundir esse adjunto adverbial com objeto indireto. Muita gente confunde. Então, se eu falar assim, ó, Joana foi à praia, né? Antes de morrer. Porque, né? Joana foi à praia. Aqui tem crase, tá? Porque volta da praia. Nesse caso, você pode imaginar aqui, ó, tem preposição aqui, então esse cara vai ser objeto indireto. A pessoa falou que se tem preposição é objeto indireto. Calma. Você tem que analisar o verbo primeiro. O verbo ir é um verbo intransitivo, tá? Mesmo você achando que esse cara aqui é um complemento, não é complemento, não. Esse cara aqui é uma adjunta adverbial, beleza? Aqui, ó, verbo de ligação, Joana é feliz. Então, esse é aqui verbo de ligação. Se eu tenho um verbo de ligação, eu vou ter PS, ou seja, predicativo do sujeito. Show de bola? É uma coisa que você tem que anotar aí. Se tem VL, tem PS. Se tem verbo de ligação, tem predicativo do sujeito. E o VTDI, aqui, ó. Joana entregou o lápis ao João. Ok? Quem entrega algo a alguém, né? Entregou o lápis. Deixa eu colocar outro verbo aqui melhor. Deixa eu colocar um verbo aqui mais. Verbo transitivo direto, indireto. Deixa eu ver aqui. Um exemplo de VTDI é o verbo dar. Joana deu um presente ao seu irmão. Desculpa, ao irmão. Melhor. Show de bola? Então, aqui seria um resumo de transitividade verbal. Vejo você no próximo assunto.